Sim. Vocês tinham combinado, né? É, tá bem? Essa carona aqui. Se pagar mais caro, hein? Eles sabem onde é que tá. Ai, meu Deus. Esse cavalo aqui. Lá de cima é o quê? Olha, em cima daquele tronco lá, deu um. Nossa. Não, não, não. É outro tronco que tá atrás. Não. Como é que é? Cobrei um passo no canal. Ainda não. Ele pensou assim. Obrigado pela carona, hein? Obrigado pela carona. Valeu. Conte comigo aí também. Pra abrir as porteiras ali e tal.